Como é que é a preocupação dos investidores, né, na medida de que mudar o portfólio, né, sair um pouco de renda variável e um pouco para ativos que se beneficiam, se protejam da inflação, mesmo dentro da renda variável, ou ainda não, né? Os investidores ainda não mudaram, não se preocupam tanto assim com a inflação aqui no Brasil no curto prazo, ainda continua esse otimismo de aumentar, né, o apetite ao risco. Como é que você tem visto o assunto em relação à inflação e relacionado com a decisão de investimento, né, de fato? Legal. Tudo muda muito rápido nesse mercado, né, Marco? Você sabe que uma notícia que sai já muda o ânimo dos investidores. E, como diria Schopenhauer, o ser humano ele não é racional, ele é passional. Então, essas mudanças passionais no curto prazo, eles influenciam no curto prazo das empresas, mas não no longo prazo das empresas. O longo prazo é lucro de empresa, distribuição de dividendos, market share que aquela empresa vai ter dentro do mercado que ela atua e assim por diante. Então, as discussões sobre inflação hoje, no dia de hoje, depois das declarações lá dos Fed Boys, né, o pessoal lá do Fed, eles declararam que a expectativa de inflação está um pouco mais tranquila, está um pouco mais controlada. Isso trouxe um bom ânimo para o mercado. Existe um grande termômetro mundial, até para quem está acompanhando aí, que gosta de acompanhar mais ativamente a parte de renda variável, existe um termômetro de renda fixa que dita muito bem a renda variável no mundo. São as 10-year bonds, né, o tesouro americano de 10 anos. Esse tesouro americano de 10 anos ele é um grande termômetro, porque se ele está mais estressado, ele está pagando mais, ele está com taxas mais altas, isso indica que se espera uma inflação mais aquecida, uma inflação mais alta, então você quer tirar um pouco daquele dinheiro da economia e injetar ali em títulos públicos, em renda fixa. Então, 10-year bond estressado, como é o que a gente tem visto, indica uma expectativa de inflação mais alta. E agora o 10-year bond ele deu uma arrefecida, ele deu uma acalmada no dia de hoje, depois de algumas falas lá do Federal Reserve, do Banco Central Americano. Mas o que a gente tem visto nos últimos meses é o contrário. A gente tem aí, até a Paula estava comentando anteriormente a gente, sobre o pacote Biden. Ele se divide em dois, né? Primeiro, aquele auxílio trilionário de ajuda emergencial na pandemia, e uma segunda etapa de um auxílio trilionário na parte de infraestrutura. A gente nunca viu, não tem precedentes, nem na época lá de 2008, um auxílio tão grande monetário, uma intervenção tão grande e uma injeção de liquidez tão grande no mercado. Mas isso veio acompanhado de uma pandemia. Então, se você olha os gráficos de poupança americana, nunca estiveram tão altos também. Conforme a crise de confiança do investidor diminui e ele se sente mais confortável em gastar aquele dinheiro que ele poupou por medo do que vinha pela frente. Grande, aquela viagem que você queria fazer, aquilo que você queria comprar há algum tempo e não comprou, está esperando um pouquinho mais, aquele carro que você ia comprar, essa demanda represada, quando a gente vira ela voltando ao mercado, também gerando bons lucros para as empresas, ao mesmo tempo que a inflação atrapalha, o lucro da empresa também ajuda. Então a gente tem que ir acompanhando isso no médio e longo prazo.